Mais uma live neste bate-canal. Eu quero falar sobre educação fiscal novamente. Mais uma vez, incansavelmente, trazendo aqui pequenos insights, pequenas informações, porque não dá para né, jorrar educação fiscal aqui em vocês, tudo completamente, senão vocês vão querer sair correndo daqui e essa não é a intenção. Então, ó, bom dia para quem tá chegando, já clica nesse avião e já envia para as amigas empreendedoras que hoje a gente vai fazer um bate-papo da riqueza como sempre, porque o objetivo aqui é você ficar rica sem problema com a Receita Federal. Aí, beleza. Todo mundo quer ficar rico, certo? Eu também, gente. Estou na trajetória da minha riqueza. As meninas que já estão chegando, as mulheres que já estão chegando, tá na trajetória da riqueza, mas aí é, vamos focar agora na parte 2. Sem problemas com a Receita Federal. Preciso mais uma vez, incansavelmente, dizer que todos os cidadãos precisam pagar impostos. Aceita que dói menos, minha filha. E se você quer ficar rica, bem, aí mais além de você entender que você tem que pagar imposto, você vai pagar imposto sem problema nenhum porque faz parte do jogo da riqueza. Tá? Um país ele é de fato rico se todos os cidadãos entenderem que precisa pagar imposto. Ai, Dani, mas aí a distribuição de renda então aí você vai cobrar quem você elegeu o cacete. Aí é aquilo, cara. Quem tu, você votou em alguém vai lá e cobra essa pessoa. Vai cobrar a política pública. Se cada um fizer a nossa parte, a parte da redistribuição destas receitas será aí. É, é excelente, mas foca aqui no resultado. Quanto mais dinheiro você ganha, mais imposto você paga? É, de certa forma, sim. Não é mais imposto você paga. Você vai pagar esse imposto de acordo com a tua receita. Você não vai ver, minha filha, Thiago Nigo reclamando de pagar imposto. Você não vai ver Joel J reclamando de pagar imposto. Você não vai ver... Flávio Augusto reclamando de pagar imposto. Você não vai ver Jorge, é, é, o Rufino, você não vai ver os caras grandes reclamando de pagar imposto. Por quê? Porque eles fazem o dever de casa. Saca? Eles fazem o dever de casa. Eles sabem o número deles. Eles têm domínio sobre o número. Por que, que o imposto é um vilão de toda empreendedora Nutella? Porque não tem domínio sobre os seus números. Não sabe quanto que fatura. Não sabe quanto que recebeu, não sabe quanto que gastou, está vivendo na inércia, está na viagem da maionese. Se você não tem domínio seus números, o imposto vai ser o vilão que você vai dar de desculpa. Fica com esse barulho! Se você não domina seus números, o imposto vai ser o vilão para você dar de desculpa. O problema não é o imposto, o problema é você não incluir isso no custo do seu negócio, como parte do negócio. Ontem eu falei que planejar o negócio, a vida financeira, tem que ser necessidade humana também, igual ali fisiológica, tu come, tu caga, tu mija, você tem que fazer sexo, tá ali na pirâmide Maslow, fisiológica, inclui o planejamento do seu negócio, da sua vida, dentro dessa necessidade, de que, se eu não planejar o meu negócio, e se eu não tiver um planejamento financeiro pessoal, vai quebrar a minha empresa, vai quebrar a minha vida, eu vou ficar cheio de dívida. Então, vamos colocar isso como normal, vamos normalizar, entender que isso é uma necessidade humana, dos tempos atuais, tá? Considerando que, quando o Maslon criou a pirâmide, lá na puta que pariu lá de trás, as necessidades realmente eram aquelas. Só que hoje, gente, se você não tem um controle financeiro, não tem um domínio dos seus números, você não vai conseguir empreender, você não vai ter resultado no seu negócio e você vai quebrar a tua empresa, tá? É, em dados, é, 80% das empresas que abrem no Brasil, elas quebram antes de completar 10 anos de idade. E, ouso dizer, 10 anos ainda é muita coisa. você consegue manter uma empresa 10, um CNPJ, 10 anos, nossa, você é campeão, cara. Só que, hoje em dia, é, eu te falo que eu estou, assim, de, da pandemia pra cá, houve um, um aumento gigantesco de CNPJs no Brasil, em, na sua maioria MEI, tá? Na sua maioria MEI. E, e aí eu posso dizer, não é do que, eu, do que eu escuto de notícia ou de censo do IBGE ou do SEBRAE, enfim. É do que eu tenho de empresas aqui, tá? De empresas, por exemplo, que eu abri é, no período anterior à pandemia. Eu vou até abrir isso aqui para trazer dados, para iluminar um pouquinho a mente de vocês, tá? Porque quando a gente tem dados, de fato, é diferente. Eu abri uma empresa em dezembro de 2020, um pouquinho depois da pandemia. A numeração do, do, do CNPJ, e eu quero falar um pouquinho sobre a parte do CNPJ especificamente, que é essa aqui, ó. A numeração, se você não sabe quem é o um CNPJ, este que eu te apresento. A certidão. De nascimento da tua empresa. Caralho, se você não tem empresa, você tá empreendendo, eu vou ter que bater em você. Se até o presente momento você não providenciou, os, pelo menos o seu MEI, tá? Vamos lá. Aqui, o número do CNPJ, observe que esse aqui tá no 39. No, na, em 2020, já tava no 40, número primeiro, tá, gente? A última empresa que eu abri agora, recente, junho, cadê? Baby, essa empresa nasceu dia 28 de junho. Já está em 51. É muito CNPJ de dois anos, três anos para cá, dois anos e meio para cá. É muito CNPJ, gente. Você não tem noção da quantidade de CNPJ. Aí, o que é mais triste? Vários desses CNPJ já estão endividados. E é sobre isso que eu quero dizer porque muitos desses CNPJ. De 21, 20. Eu tenho aqui, inclusive, tá? Pessoas que me procuraram para regularizar. Eu regularizei e a pessoa sumiu. Ai, ah, esse povo me mata de raiva, né? Então, assim, é coisa de que foi aberta ali no ano passado, tá? E que tá, tá cagado já, porque a pessoa não teve a capacidade de pagar a guia do mês. Partindo desse princípio que eu já fiz aqui um. Né, um apurado da realidade que se você empreendedora não entender que isso faz parte do jogo, pelo amor de Deus, não empreenda, vá para a CLT, vá para a CLT, não fica fudendo o empreendedorismo feminino não, cacete, não fique aí arrotando que tu é empresária, porque você não é empresária se você não tem CNPJ O conceito de empresário perante a lei. É você ter um CNPJ. Se você não tem CNPJ, você não é empresária. Ah, se você é uma advogada, você não tem CNPJ, ah, tá. aí é outros 500. Se você é uma profissional liberal. Então, dá nome aos bois, tá? Ah, é, é, eu trabalho na CLT, mas eu faço renda extra. Diferente. Aí tem que identificar esse número, porque se essa renda extra ultrapassa muito o teu limite de, de recebimento em termos de tributação, para ah, o CPF tu vai ter problema. Aí sim, você tem que abrir um meio para poder fazer a tributação disso. Então, gente, não dá para fugir de tributos, não dá para fugir do imposto. Tem formas de pagar o um imposto menor. Se você tiver domínio por seus números, obviamente que sim. E por que que eu tô trazendo esse senso de urgência? porque a Receita Federal já sabe quanto você recebeu. Desde o ano passado que houve a mudança na legislação com o aparecimento do Pix. Ai, gente. Se você consegue estar o que é o seu ex, se você está abrindo conta fake para stalkear além do ex a atual do ex, você acha que o governo tá fazendo o que, caralho? Não viaja na maionese, não viaja da maionese. Se a pessoa se a pessoa é, é nós, né? Em termos de de. Em termos aí de, de, de pessoa física já tem essa tecnologia, imagina o governo, tá? Então parte aí, vamos partir do pressuposto em começar a categorizar qual é o ciclo e o estágio que você está na sua vida, tá? Ah, eu tô, eu, eu, sou uma pessoa que eu tenho, eu estou em CLT, estou fazendo renda extra. Tem que ter o um domínio desse desse valor de renda extra. Você vou ser você tem que ter o um domínio dos seus números. Ah, é, eu estou em CLT e quero fazer uma transição de carreira. Eu não quero mais trabalhar em CLT. Eu quero fazer transição de carreira. Legal, vai fazer a transição de carreira, bacana. Ah, eu não, quero, eu não estou em CLT, eu não estou em lugar nenhum e vou começar um negócio. Ah, outra situação. Primeira coisa, identifica qual ciclo que você está. O que não dá, o que não dá de jeito nenhum é você. Falar que você vai empreender, arrotar na internet que você é empreendedora, falar que você vai ensinar outras empreendedoras a empreender se você não tem um negócio e muito menos um CNPJ. Se você está oferecendo algum tipo de produto ou serviço onde precisa, por exemplo, vou dar, vou dar exemplos, tá? Muito categorias, se hoje está essa babaquice aí toda de negócio de mentoria, de gente que ensina o outro, coisas que ela mesma não faz. Então assim. E que acaba tributando não, né? E acaba não abrindo um CNPJ para fazer o recebimento desses valores. E tá recebendo esses valores no CPF. Gente, é um problema receber valor no CPF? Não é um problema receber valor no CPF, contanto que você tenha domínio disso e pague o imposto sobre isso. Fim de papo, tá? Fim de papo. Ah, Dani, eu tô recebendo o seu CPF. Qual o valor que você está recebendo o CPF? Não sei. Então você tá viajando. Se você não sabe quanto você recebeu, claro que você não vai saber quanto você vai ter que pagar de imposto. Tá? Simples assim. Não é um problema você, por exemplo, fazer renda extra. Tem um valor limite ali onde você não vai pagar o imposto. E tem o um valor que você vai começar a pagar o imposto. E como que você declara isso? Através da declaração de imposto de renda, onde você vai estar tá pagando os impostos que precisam ser pagos. Agora, se você não faz nada, você está na inércia, você está viajando na maionese e ainda está fudendo com o empreendedorismo feminino. Ah, por quê? Porque você tá brincando enquanto as outras que precisam ganhar dinheiro estão perdendo a credibilidade. Bem-vindo à vida real de hoje do empreendedorismo feminino. Com esse monte de, de. Eu fico só aqui olhando. Com esse monte de. Sei lá, desses grupos. Não é um problema grupo, tá? Não é um problema. Eu acho que a gente tem que ter um ambiente social. A gente tem que ter um ambiente que cabe a gente. Mas olha só. Ambiente de empresária é uma coisa. Ambiente de motivação é outra. Ambiente de, de conhecimento é uma coisa, tá? Não dá pra você falar que você é empreendedora ou que você é empresária se você não tem CNPJ, tá? E se simplesmente é ali na motivação. Ah, é porque você pode, porque você consegue, porque você. E a pessoa não tem capacidade de ter domínio com os seus números. A pessoa não tem capacidade de. Gente, abrir MEI é gratuito. Eu não recomendo, eu vivo falando isso. Eu não recomendo você abrir o seu MEI sozinho. Não, você tem que ser um excelente profissional na área que você é, se você não for contador, tá? Agora, pague uma pessoa para fazer isso para você ou vá até um posto do Sebrae. Cara, eu também não tenho orientado, porque às vezes eles orientam as pessoas de qualquer jeito, tá? Então assim, não tô falando mal, mas ao mesmo tempo tô falando mal, tá? Tenha uma pessoa, um contador da sua confiança, para quê? Para abrir o teu meio, te orientar e você, sim, se você não quiser uma consultoria contábil, você vai fazer isso sozinho, vai lá. Eu, gente, eu abro muito meio aqui, eu abro muito meio. E o que, que eu faço? O que, que eu procedo? Vou dizer como que eu faço. É, eu tenho já um vídeo explicativo que fica no meu YouTube, né, fechado, privado, só para essas pessoas. Eu envio um e-mail com passo a passo... Aí eu vou dizer o que, que acontece, tá? É como eu procedo. Eu faço ali um, uma pesquisa com a pessoa para ter uma noção do que ela está trabalhando, para entender qual será o código de atividade, código de atividade que a gente chama de KINAI, baseado no código de atividade nessa atividade eu vou também falar para a pessoa se ela pode ser MEI ou se ela não pode ser MEI. porque não são todas as, as atividades que podem ser MEI, tá? Ah, não, é só as suas atividades. Pode, mas você tem pretensão de fazer algo mais? Então, ali eu já enfio todo tipo de atividade que a pessoa está fazendo hoje e, quer, e pretende fazer no seu negócio para não ter que ficar aí fazendo alteração de nada. Legal, fechei o meio bonitinho. E envio as documentações para a pessoa, com os links. É só clicar e fazer, gente. É só assistir o vídeo. Pouquíssimas pessoas até hoje assistiram o vídeo. Pouquíssimas pessoas clicaram no link para baixar o aplicativo. E aí, depois vem Dani. Nossa, no ano seguinte aconteceu isso esse ano, esqueci da declaração. Aí eu falei: Você viu o vídeo que eu te mandei lá no ano passado? e menina, esqueci. Eu falei: Então, você tá viajando? MEI é uma empresa. E aí, vamos lá, né, para as explicações. Extremamente importantes, extremamente importantes, extremamente importantes, tá? O MEI, né? O CNPJ, MEI, ele não tem muita diferença dos outros CNPJs. A grande diferença é no nome empresarial, tá? Onde as primeir, os primeiros números aqui é o tronco do CNPJ e o nome do empresário, tá? E o nome da pessoa. Essa é, é onde você consegue identificar, de fato, apesar que, quando esse MEI desenquadra, continua basicamente a mesma coisa, tá? Não, não quer dizer que, quando ele desenquadra, o CNPJ vai mudar. Só vai mudar se fizer transformação dessa empresa, tá? E aqui o porte, ele fica ME, por exemplo. O que seria interessante era que o porte aqui fosse MEI, mas a Receita Federal, ela não, não deu essa possibilidade, ela mantém o um ME. Para quê? Porque a intenção do governo, quando ele criou o MEI, não é você ficar no MEI. É você ir para ME, que é uma microempresa, microempresa. Aí vamos para outra parte. Os códigos de atividade. Você precisa saber qual produto ou serviço você vai vender. Por quê? Porque isso tem que estar no papel para que você oriente, fale com a pessoa que vai abrir o seu MEI, tá? Ou se você já vai para uma empresa normal para que você fale para o contador, né? Qual atividade que você vai exercer agora e daqui dois anos, daqui três anos, para você não precisar ficar mexendo no Cnpj porque é custoso, que custa, tá? Olha eu entregando ouro aqui, gente, é sobre isso. Códigos de atividade, que aí determina qual tipo de alíquota que essa empresa vai ter, tá? Toda tributação ela é baseada em qual produto ou serviço você vai vender, em qual código de atividade. Qual é o código de atividade econômica? Se você não sabe o que, que você vai vender, o que, que você vai oferecer de serviço, cara, aí você vai ter problema. Por isso que isso não pode ser uma coisa que vive aí no teu campo da tua cabeça. Isso precisa estar no papel. Porque se você não tá no papel, amiga, vá a CLT, pelo amor de Deus, não fala que você é empreendedora, não. Porque é empresária, você já entendeu que você não é. Você não tem CNPJ? Você não é empresária. Você é nem ninguém. Ah, não tributo, você nem é ninguém, filha. Tu tá viajando, sabe? Tá viajando. Você pode ter a foto mais bonita aqui tirada pela maior fotógrafa do estado, do seu estado, do estado do Espírito Santo. Nossa, é a fotógrafa de fotos corporativas, tá? E daí? Na vida real, você não, você não é nada. E nem na internet, sabe por quê? Porque ninguém vive de máscara. Ninguém vive de máscara. Empresa nenhuma é máscara, tá? Empresa é CNPJ. Se você não entende quais são os conceitos, você não está empreendendo. Você está viajando. Mas gente, olha só. Não saber é uma coisa. Agora, a partir do momento que você sabe que eu estou aqui falando com você e você não muda nada, aí você tá errado. Claro que é uma escolha sua, mas é uma escolha consciente. De que você sabe agora que isso existe. Você entendeu que precisa do CNPJ, que você precisa regularizar a sua empresa, que isso precisa ter credibilidade, que isso precisa ter documentos cabais. Isso é negócio. Ponto. Ah, eu não tenho isso. Vá pra porra da CLT, gente. Pelo amor de Deus. Vocês não me banalizam o empreendedorismo feminino, não, que eu vou dar na cara de vocês realidade, tá? Realidade, não me cancelem, não me cancelem, mas eu preciso tirar as mulheres que de fato estão matando ou morrendo, tá? Tem muita mulher, gente, que empreende porque não tem outra opção, senão não tem comida na mesa, tá? E aí o que que acontece? As Nutella que vive no mundo de Bob acaba de, tirando a credibilidade dessas, dessas mulheres que realmente precisam, tá? E aí lembrando que desde o ano passado tudo mudou em termos de é, é dados de receita. Então você recebe no Pix, a Receita Federal já sabe. Você não sabe, mas eles sabem. No ano de 2024, eu já estou preparando meu psicológico de fevereiro a 31 de maio. Já estou preparando meu psicológico, porque vai ser tiro, porrada, bomba e aí é legal. Não sei se vocês acompanham as notícias, mas eu sugiro que acompanhem, tá? É o último, gov é o último governo do Lula. Eu não tenho nada contra ninguém. Assim, eu tenho, mas não tenho, tá? Mas é o último governo dele. E quando chegar na ponta final vai estar faltando muito dinheiro. Por quê? Porque já não tem dinheiro. Quem vai ter que pagar a conta? Nós temos que pagar a conta. Mas isso é uma coisa que eu falo, gente, antes mesmo do, do governo do Lula, tá? No governo do próprio Bolsonaro, quando veio a pandemia, eu falava, já falava sobre isso. Nós vamos enfrentar uma recessão mundial. Não tem para onde fugir. E isso demora um pouco, tá? E eu vou dizer por quê? Lá em 1918, a Primeira Guerra Mundial. Se você tá vivendo na inércia, parando e vendo meme de internet, você não vai conseguir crescer o teu negócio. Sugiro que você pare de ver meme, esqueça o TikTok e vá estudar, minha filha. Vai estudar. E estudar o quê? Conceito. Conceito. Básico de contabilidade, o básico de administração, o básico de história da economia, o básico do básico. Para você entender como é que o jogo funciona. Então tá. 1918 a gente teve a Guerra Mundial, a gente teve gripe espanhola. E quando que veio a quebra da bolsa de Nova York, em 1929, 10 anos depois, basicamente, 11 anos depois. E foi um efeito da Primeira Guerra Mundial. Então assim, demora 10 anos para frente. Então a gente teve a pandemia basicamente em 20. Identifica quando que foi a vacinação. A gente só vai ter um reflexo mesmo muito muito punk. Daqui uns 5, 6 anos, tá? Mas isso sim vai depender muito do governo. Mas gente, já teve um furo de orçamento de 192 bilhões. Cara, se você não tá pagando imposto. você não tá pagando a, a, a guia do MEI. A guia do MEI. 72 pau. Imagina esse monte de CNPJ que foi aberto que tá fazendo recebimento e não está pagando as guias. Gente, não existe almoço grátis. Se o almoço é grátis, é você que tá sendo comida, porra. Para, para agora e vamos colocar para jogo. A Tamir está falando, nós ainda nem pagamos auxílio ainda. Então, você vai querer chegar neste momento porque ele vai chegar vai chegar a gente está num momento histórico incrível quando chegar lá você vai ter a tua empresa na, na rocha ou ela vai estar tá na areia Porque se a casa tiver na areia ela vai cair na primeira onda que vier cai tudo agora se tiver na rocha não ela vai estar tá sustentável você tem o um planejamento financeiro pessoal você tem o teu planejamento de negócio você tem o seu CNPJ regular? Você tem domínio dos seus números? Legal, não tem? Aí deu ruim. Aí vai dar merda. Ano que vem, aguenta a perereca aí que não vai ser moleza, não. Eu sou a cavaleira do apocalipse, gente. É, claro que não são todas as lives que eu sou assim, braba. Mas se eu não trago um, um, um senso de urgência, pelo andar da carruagem, a gente vai ter muitos problemas. É, de política pública e você não vive numa bolha. Se, se eu tô tendo que pagar auxílio, se eu tô recebendo auxílio, alguém está pagando esse auxílio, tá? E o governo ele não vai poder emitir mais dinheiro porque senão a inflação vai lá para cima. Ai meu Deus, aí você vai chegar lá no supermercado e vai reclamar: ai nossa, porque o arroz tá tão caro, claro, caralho, tu não tá pagando tributo, porra. Alguém vai pagar a conta. Qual a parte? Você não entendeu. Legal, agora vamos, vamos fechar aqui a nossa live. Tiro, porrada e bomba. Para quê? Para que depois, né, quando você estiver conversando com essas amigas empreendedoras, você também passe esses conceitos para elas. Porque eu sozinha aqui, gente, é impossível eu passar esses tipos de conceitos para todo mundo. E eu vivo falando, eu sou uma contadora que eu não falo para contador. Eu falo para empresárias empreendedoras tentantes, empreendedoras, iniciantes de, no empreendedorismo e para a mulher que realmente precisa empreender e quer crescer, quer ter, cara, quer ficar rica, sem problema com a Receita Federal, tá? Eu falo para essas pessoas. Só que se você não tem esse conhecimento aqui, você pode ter o melhor contador do mundo e ainda assim não vai ser suficiente, tá? Esses dados você saber. Então, quando você abre o MEI, né? Quando você abre o MEI, eu falei sobre as atividades, vai, vamos lá. Aí é que tá a parada, a merda atual, tá? A merda atual. Que é aqui, ó, o código e descrição da natureza jurídica. Essa natureza jurídica, gente, isso aqui eu tenho tanta. O povo tem tanta dúvida relacionada a isso. Ele é bom por um lado e é ruim por outro. A natureza jurídica do MEI é empresário individual. Existem naturezas jurídicas. Antigamente tinha uma outra que era a hoje não tem mais, então vou falar das duas normais: é o empresário individual e o que a gente chama de LTDA limitada. A limitada ela pode ser uma empresa com sócios. Tá? Uma sociedade limitada, ou ela pode ser uma sociedade limitada unipessoal, mas é a LTDA. Só que hoje você pode ter aí apenas uma pessoa dentro desse quadro societário. Só que preste atenção, o empresário individual é o teu CPF, você quanto pessoa física, com poderes de pessoa jurídica. O que é, é bem da empresa é bem seu. O que é dívida da empresa é dívida sua. O que é dívida sua é dívida da empresa. É junto. É aqui, ó. Garradinho. Se tu tá devendo o teu MEI... Ah, eu vou fechar o MEI porque é, tá devendo. Foda-se. Fecha o MEI. E o que, que vai acontecer com essa dívida? Vai direto pro teu CPF. E essa dívida ela vai direto a procuradoria. Pra dívida ativa... CPF bloqueado. CPF bloqueado não retira dinheiro da conta bancária. Não sei se você sabe dessa informação, mas eu sugiro que você passe para frente isso. Olha, se você não pagar a tua guia do MEI essa dívida vai pro teu CPF, você vai ter o CPF bloqueado e você não tira dinheiro do banco. E isso tudo, gente, hoje é automatizado. Por exemplo, a pessoa é obrigada a fazer a declaração de imposto de renda. Se ela não faz a declaração de imposto de renda, o CPF dela é suspenso e ela não consegue tirar dinheiro. Eu pego muito isso. Agora é o período de vir, gente. Ai, Dani, meu Deus, meu CPF eu não tô conseguindo tirar dinheiro. Meu CPF foi suspenso. Bicho, CPF suspenso, você não é ninguém aí no Brasil, tá? Vamos, vamos entender esses conceitos e vamos tirar isso do campo emocional. Por favor, gente, vocês são velhos já. Puta que pariu. tira isso do campo emocional. Ai, mas porque eu acho difícil. Ai, mas porque o governo é injusto? Ai, mas porque isso é muito injusto. Cuidado com o sentimento de injustiça. Normaliza isso, enfia no jogo. Ah, ok, eu tenho que fazer é, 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 esse, é, né? Eu tenho que pagar imposto. Tudo bem. O MEI tem aí as suas obrigatoriedades, quando você sai do MEI, você tem outras obrigatoriedades. E hoje eu vou só focar nessa parte da estrutura, da estrutura do seu CNPJ. Se você empreende, e é, e é ah, eu quero realmente empreender, eu sou, quero ser uma empresária, você vai abrir o MEI, né? Com o contador da sua confiança. Por quê? Porque você entendeu, você tá entendendo. Que isso não é brincadeira. Ah, faz um meio pra você, vai lá. Aí entra ainda no, no site errado, paga 350 pau. Oi, gente, não dou conta não. E, e, e deixa isso pra lá. Você tem o Tenho. E não paga a guia. Gente, essa dívida vai para o seu CPF. Se a dívida vai para o seu CPF e você não paga isso, teu CPF é suspenso. E aí, vamos lá, quando vai para a dívida ativa da União, onde a gente chama de, do, do site, o nome do site é Regularize, a coisa começa a mudar um pouco de figura, tá? Por quê? Porque tudo hoje é unificado, todos os órgãos são unificados. Gente, eu consigo hoje abrir uma empresa em, tipo, três dias, eu abro uma empresa normal, tá? O MEI é instantâneo, basicamente, né? É na hora a gente consegue abrir. Uma empresa normal ela demora um pouco mais porque ele é unificado com todos os sistemas. Receita federal, estadual, municipal, bombeiro. É uma coisa muito maravilhosa, gente. Porque eu sou lá da época de porra, de fazer aquele monte de coisa lá dentro daquelas é, é, máquinas de escrever grandona. Aí imprimir um monte de via. Aí levava pro sócio assinar. Dali eu levava pro cartório reconhecer firma. Aí depois eu ia até a junta comercial da entrada na porta do processo. Aí, se tivesse alguma coisa errada aí, você tem que voltar lá na junta, pegar o processo, levar pro sócio, refazer o processo. Voltar aquilo demorava, gente, um mês para abrir uma empresa. Hoje eu abro empresa em dois, dois dias, três dias. eu sou de flash. Tiro porrada e bomba. Hoje a gente faz a maioria dos processos digitais. É tudo muito é, é, cruzado. Eu abro um CNPJ, quando é um CNPJ que tem comércio, a Receita Estadual ela já fica me esperando, eu, Daniela, contadora, entrar na agência virtual e falar que eu sou responsável por aquele CNPJ. Aí é aquilo, né? Se o empresário faz merda, eu vou presa junto com ele. Ai, meu Deus, socorro. Gente, eu sou medrosa, tá? E aí, por que eu tô trazendo essas informações? Porque são informações que vocês, pessoas normais, não têm. Não, não tem dimensão da responsabilidade que é um CNPJ. Isso não pode ser banalizado. Isso tem que ter caráter de urgência, sabe? Você tem que pegar o teu CNPJ e ler. E olhar, e analisar e consultar? Isso aqui não pode ser uma coisa aleatória, gente. Sabe? Você empreende, isso aqui tem que fazer parte da sua rotina. Isso aqui tem que fazer parte do seu dia a dia. Você tem que saber ler um CNPJ. Você tem que saber se sua empresa ainda está ME. Será que ela é EPP? Será que você é MEI hoje, mas você já era para ser um ME? Você só vai saber se você tiver domínio disso, dos seus números. Tá? Então vamos pro dever de casa. O dever de casa é. Se você é empreendedora e você não tem um CNPJ, eu vou dar na sua cara. É sobre isso. O dever de casa hoje é você abrir o seu CNPJ. Ah, eu não, não interessa. Você não vai pensar. Você já tem aí. Triste, se a pessoa já tem até um espaço espaço. De, sei lá, de, de, de beleza. Fulana de tal. Lindo. Com aquelas placas douradas. Lindo. Cadê o CNPJ? Não tem. Você não é de, de porra nenhuma, gente. Vocês estão viajando a maionese. Vocês são as crianças, as meninas. Menina, isso é coisa de moleca. Coisa de moleca que ficou lá brincando de Barbie. Saca? Sai do Barbie. Sai da Barbie, filha, vem pro play, vem virar mulher verdade, vem virar mulher madura, não, não, tá errado isso, tá errado isso, tu abriu a tua birosquinha, CNPJ, recebe no Pix, CNPJ, recebe no PicPay, CNPJ, abriu o seu, o seu negócio? CNPJ. Você não tem CNPJ? Você não é nada! Ai, caralho! Parem de viajar na maionese! Parem com isso! Outra coisa muito importante: você que é salão de beleza e tem parceiras, parceiros, cara! O Ministério Público, o Cintrabel, Sintra, o enfim, todos os órgãos aí que fazem a fiscalização dos profissionais estão passando, tá? Estão passando. Eu vou dizer isso porque passaram numa empresa minha. <laughs> cobrando o contrato de parceria, tá? Se você tem parceiro e você não tem CNPJ, os parceiros não têm CNPJ, meu Deus, gente, vocês estão tudo irregular, cara. Vai levar uma porrada de multa e eles estão passando em todos os salões. Em todos os salões, isso é normal, tá? Só que a, a pandemia fez com que a fiscalização diminuísse. Só que agora eles estão voltando, tá? Estão voltando com força total, porque sempre foi assim. Então, ó, o dever de casa é você ter a identidade do seu negócio, que se chama CNPJ. Abra o seu CNPJ com o contador de sua confiança. Ah, eu não quero gastar dinheiro. Vai na prefeitura, é, vou te dar os caminhos, tá? Vai na prefeitura, vai no Sebrae, nesses é, postos. Aí, se eu não me engano, a CDL também, as CDLs também abrem e-mail. É, eu acho que é isso. <laughs> Agora, se você não quiser gastar aí 200 reais, sei lá, 250, não sei... Tem colegas que, acredito eu, que cobre até mais barato para abrir o seu CNPJ, então para, filha, fecha tua birosca aí, pelo amor de Deus. Fecha tua birosca. Porque você gasta sem pau numa saídinha para tomar uma caipirinha, postar na porra do Instagram e comer um trem fudido de ruim que você vai reclamar no outro dia que você tá gorda. Então, gente... Quer empreender? Quer ganhar dinheiro? Quer ficar rica? Cai no play. Cai no play. Não, você vai, vai gastar o dinheiro, não. Você vai investir o dinheiro para regularizar o seu negócio. Você vai investir o dinheiro para você ter credibilidade. Que porra de credibilidade uma empresária tem se ela nem CNPJ não tem? Você não é empresária. CEO? CEO de merda nenhuma. Eu não preciso nem falar o CEO. Só de ver a palavra CEO já me irrita. Já me irrita. Aí eu falo: qual é o seu CNPJ mesmo? Gente, hoje em dia eu tenho perguntado qual é o número do seu CNPJ? Você faz emissão de nota fiscal desse produto? você ser cancelada. O o Sebrae é muito bom, esclarecedores, e tocam a bola junto do empreendedor. Então, é, o Sebrae é, é, é muito relativo, gente. Assim como tem contadores que levam a parte educacional muito a sério, existem contadores que não levam a parte de educação a sério. Assim como existem é postos do Sebrae que tem pessoas que levam a parte de educação muito a sério, tem os que não levam. Então é assim, é profissional da sua confiança. Não quero pagar, vou procurar esses postos. Mas é aquilo, gente. Não existe almoço grátis, tá? E, e antes de mais nada, ninguém oferece nada de graça para ninguém, tá? Se ninguém te contou, eu te conto. Você vai ficar fazendo unha, sei lá, cabelo. No caso da Tamir, você vai dar tua maleta aí de semi-joia para a pessoa vender e não vai cobrar nada dela. Para né, gente? Não, a gente precisa é pagar, né, e fazer essa evolução da economia. Não tem para onde fugir. Então, quem é o profissional que você vai procurar? Aquele que é de sua confiança. Que é de sua confiança. Faça pelo menos três orçamentos diferentes, sabe? É, procura aí um contador perto que você conheça, sabe? E vai fazendo um orçamento disso. Isso é, se chama planejamento. Até na parte é, de, de honorário contábil, você tem que fazer orçamento disso para ter uma clareza, tá? Pontuar ali o profissional que vai te orientar. Quem você conf, conhece, confia. Número um, a ah, é X valor. Eu conheço, confio. Porque Fulana me indicou. X reais. Então, eu faço isso aqui com o cliente que eu não faço a contabilidade da atividade deles. Eu viro e falo qual o valor médio que você está disposto a pagar de honorário mensal? Porque eu vou procurar uma colega parceira que cabe dentro do seu orçamento e eu vou te passar. Ah, fulana, ela né é boa nessa, nessa área, cobra X, Ciclana, cobra Y. Bertana, cobra Y. Qual que você? Você vai ter que escolher alguma. Eu só abro a empresa. Eu não faço tipo empresa de comércio. Eu só abro. Eu abro, passo para colega, ela ganha dinheiro, a gente ganha dinheiro, a gente cresce junto. Mas é isso, gente. Não ter esse valor, esse investimento, esse custo é o que você quer ficar aqui na renda extra. Isso é um problema, não é? Mas diferencia, tá? Em qual nível você está? Qual nível você vai continuar e vai, né, ficar na sua vida? mas para isso você precisa dominar os seus números. Yes, caramba! Eu aqui entreguei tudo o que eu podia dentro do escopo que eu coloquei hoje, que era falar sobre o CNPJ especificamente. E vou falar mais sobre isso, gente. Infelizmente é um tema que as pessoas não querem saber, as pessoas não se preocupam em saber, mas isso vai depender da saúde da sua empresa, a saúde da sua vida financeira. A saúde da sua mente, do seu psicológico depende de você planejar a sua vida e também no caso de quem empreende o seu negócio. Tá bom? A live vai ficar salva, vou colocar no YouTube. Não esqueça de compartilhar com as amigas para que mais mulheres fiquem ricas. Sem problema com a Receita Federal. Foca nessa, duas, nessa segunda parte. Sem problema com a Receita Federal. E não adianta daqui dois anos você me enviar mensagem falando que você não fez o que eu mandei fazer hoje, que é abrir o seu CNPJ. Eu sempre estou disponível para tirar dúvida, gente, no meu WhatsApp. No direct é mais complicado. Mas no WhatsApp eu estou sempre ali disponível. O link do meu WhatsApp fica na minha bio. Cara, vai lá, manda áudio, manda. Eu sempre tô ali disponível para tirar dúvida. Mas não deixa de fazer isso, não, porque é batata, gente. Dá dois anos um ano, um ano e meio, dois. Dois é o limite. A pessoa volta igual cachorro magro. Porra, não faça isso. Hoje, você não tem CNPJ, você vai abrir o teu CNPJ. E se você tem licença para começar com o MEI, abra o MEI. Procure um contador da sua confiança, porque o contador é que vai te orientar da forma melhor possível nessa área de educação fiscal tributária. Fechou? Então, super beijo, fiquem com Deus. E amanhã eu vou fazer live também. Antes de eu ir para o meu congresso, eu vou estar aqui falando sobre um tema muito importante, que eu não vou revelar qual é, para que você esteja aqui amanhã. E não esqueça de convidar as amigas para poder participar também. Então, super beijo e até a próxima!